Olá, bem-vindo a mais uma edição do programa Talentos, que você acompanha sempre aqui na Record News, no sábado e domingo, às 9 da noite. E acompanha ao vivo no portal aqui do Grupo Record, que é o R7.com, por volta de 8h15, aproximadamente. Né? Se você clicar na home, você acompanha o programa ao vivo. O programa simultaneamente é gravado, aí passa no final de semana aqui na Record News. E como você sabe, a gente grava também para o final do jornal. Ou seja, a parte cultural do jornal é a participação de um convidado nosso, de um artista convidado, e a gente encerra então o jornal no finalzinho com o nosso convidado. É o caso, por exemplo, do Cris Dortas, que está aqui conosco hoje como nosso convidado. Cris, obrigado pela participação. Bem-vindo aqui, Cris. Muito obrigado aí pelo convite. Boa noite a todos aí. Cris, gostaria que você apresentasse também teu companheiro. Esse aqui é o meu querido Diego Coelho, no violão, violonista e guitarrista. Tá. Tá me acompanhando hoje aqui na noite. Cris, esse aqui é o primeiro trabalho, é isso ou não? Não, na verdade esse aí é o meu segundo CD solo. Segundo solo? É, antes desse tem um Inspirado em Você, que foi lançado em 2006. Esse é o Mutação, que foi lançado em 2010. Depois desse tem mais um, que é o Mutação ao Vivo, que foi lançado acho que em 2012, por aí. E agora estamos gravando um EP novo, vai ser lançado pelo Midas Music, pelo selo. Tá. Cris, qual que a gente vai ouvir primeiro? Qual é a canção que a gente vai ouvir primeiro? A primeira música se chama Levando Amor, que faz parte desse CD, Mutação. Vamos lá. Versos que são meus, mas não cabem em mim. Jorram como água para o mundo invadir. Regam outras mentes, fazendo brotar daquelas sementes que já plantei por aí. Por onde eu for, vou levando amor. E onde houver dor, que eu leve a paz que em mim brotou. Eu vou levando amor. E onde houver dor, que eu leve a paz que em mim brotou. Sentimentos que são meus, mas não cabem em mim. Invadem suas casas para o mundo descobrir. Regam outras mentes, fazendo brotar daquelas sementes que já plantei por aí. Por onde eu for, vou levando amor. E onde houver dor, que eu leve a paz que em mim brotou. Por onde eu for, vou levando amor. E onde houver dor, que eu leve a paz que em mim brotou. Uns dizem que o amor morreu, mas ainda não levaram o meu. Não acreditam mais no amor, mas sim no ódio, raiva e rancor. Você recebe o que você dá, e o que plantou você colherá. O amor se propaga, invade a sua casa e te convida a cantar. Vamos lá! Por onde eu for, vou levando amor. E onde houver dor, que eu leve a paz que em mim brotou. Por onde eu for, vou levando amor. E onde houver dor, que eu leve, que eu leve, que eu leve. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up, oh Lord. Stand up for your right, stand up for your right. Get up, stand up, stand up. And don't give up the fight. Whoa, whoa, oh, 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 oh. Oh,
levando amor pelo mundão. Cris, é você naquela foto ali ou não? Sou eu ali. Tocando guitarra também? Sou eu ali, é uma pose de guitarrista, né? Eu não sou guitarrista, né? Eu uso o violão pra compor. Eu tocava guitarra nos primeiros trabalhos, eu tive uma banda de rock and roll pesado, eu vim do rock pesado, rock pauleira, né? Sei. E aí eu tocava guitarra, fazia umas guitarras de base, mas ultimamente eu só uso violão pra compor, guitarra pra compor, sei. Enfim. E sou eu ali pra as pessoas, quem é esse cara? Mutação, é uma mutação, oh, hoje é uma coisa, amanhã é o que será, bacana, né? A gente se transforma pra transformar, né? Sem dúvida. Quando você se apresenta, a banda te acompanha? A banda me acompanha, é baterista, guitarrista, tecladista, baixista. Sei. E a galera pulando, brincando. Você tem vindo de onde? Onde é que foram os shows mais recentes? Eu faço muito lá na Lapa, lá no Rio de Janeiro. Bom, você tem sotaque inconfundível. Carioca. Sotaque é inconfundível carioca. É... Claro. Na Lapa, no Rio? Não, eu faço lá na Lapa, eu faço em vários lugares lá no Rio, né? Mas eu faço muito na Lapa, sei, lá no Leviano. É, fiz aqui no Na Mata, também final do ano aqui em São Paulo. Vou voltar em breve aqui. É, agora a gente está fazendo um EP, está gravando um EP, lancei o clipe da música nova, que é Em Meia Tudo, que está na novela, Alto Astral, e está bombando, o clipe está bombando, a música está bombando nas rádios, está lá no Rio, daqui a pouco está chegando aqui em São Paulo também, nas rádios, e indo para outros estados, e assim a gente vai ganhando território nacional com a música. Isso aí, nacional e fora também, porque está tocando lá em Portugal também. Está tocando a novela lá em Portugal e já recebo mensagem. Qual a novela que está no ar em Portugal? Alto Astral. Alto Astral. É, Alto Astral, a música está rolando lá. E o clipe foi gravado com a atriz, que a música é tema na novela, né? Com a Sabrina Petraglia. E pô, ficou lindo o clipe, estamos aí colhendo os frutos agora, né? Bom, certamente vai fazer sucesso em Portugal. Bom, Cris, então a gente vai ouvir mais uma canção. Qual que a gente vai ouvir agora? Sunday Morning. É uma homenagem a uma banda que a gente curte muito, que eu curto muito, a galera que me acompanha curte também, banda Maroon 5, então quem estiver em casa vai curtir também, vamos cantar, vamos dançar, aumenta o volume. Sunday morning rain is falling, still some cover shares some skin. Clouds are shouting us in moments unforgettable. You twist to feed them all that I am in. But things just get so crazy, living life got hard to do. And I will gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it will lead me back to you. That someday it would lead me back to you. And maybe all I need in darkness, she is all I see. So come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I will never want to leave. Fingers trace your every outline. Ah, yeah, yeah, yeah. Paint a picture with my hands. Oh, no. Back and forth we sway like bridges in the storm. To change the weather, still together when it ends. And maybe all I need in darkness, she is all I see. So come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I will never want to leave. Come on, y'all. Woo. Woo. Here we go. So crazy, living life got hard to do. Sunday morning rain is falling, and I'm calling out to you. Think someday it will bring me back to you. Find a way to bring myself back home to you. You may not know that maybe all I need in darkness is all
I see. So come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning. Driving slow. Yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Oh. Let the flowers in your hair. Let the flowers in your hair. Let the flower. Faz a canção, é isso aí, o clima tá bom. Heródoto comandando o show, esse é meu bro. Tamo junto, fazendo a música de coração. Assim que é, Cris Dortas em ação. Sunday Morning é também... Você também compôs música? Não, não. Quem dera, eu tava rico, né? Não, não fui eu. Essa é a música do Maroon 5. Tá. Uma banda bacana que a gente curte, de pop. Sei. E, enfim, a gente faz homenagem, a gente toca sempre nos shows. E aí, a galera curte também pra caramba. Lógico. Quando o seu calendário daqui pra frente qual é? Vai ter apresentações aonde? Então, agora com o meu trabalho eu vou fazer, devo fazer na Lapa. Não está certo ainda, eu vou fazer de novo na Lapa. Eu sempre faço lá, todo mês eu estou lá pela Lapa. Aí você se apresenta regularmente lá em alguma casa noturna, algum lugar? Não? Sim, no Leviano. Certo, chama a casa? Fixo, é Leviano. Tá. Leviano na Lapa. Casa parceira, sempre. E de vez em quando a gente dá uma rodada, né? A gente parte para vários lugares, né? Mas eu estou muito focado agora no lance da gravação, das músicas novas. Eu fiz o clipe. Enfim, os bastidores também consomem muito tempo da gente. Estou fazendo os programas agora, divulgando a música. Então, estou nessa fase de divulgar a música e o clipe e gravar o CD novo para depois atacar mais com shows, entendeu? Entendi. Eu estou nessa fase meio escondida, entre aspas. Né? Não, mas eu vou fazer agora com a banda Perdidos na Selva. Eu sou da banda Perdidos na Selva. Ah. Banda lá do Rio de Janeiro, conceituada. Chama Perdidos na Selva? Isso, exatamente. Ah. A gente faz muito anos 80. A gente faz casamentos, a gente faz festa de aniversário, casamento? Festa de empresa, fazemos casamentos, a gente anima. Você conhece a música numa igreja ou não? não, dentro da igreja, a gente faz a festa, né? A gente faz a festa, senão a gente faz unir a igreja. Imagina como é que vai ser, ia ser animado, hein? Então a gente anima a festa, nossa claro. Parada é animar a festa, no momento claro, da festa, claro. A galera toma umas lá e a gente faz, claro. Deixa, faz a galera pular muito. Então, a gente vai fazer agora no Circo Voador, sábado que vem. Ah, bacana. A gente vai estar lá no Circo Voador, na Festa Ploc. A gente faz sempre Festa Ploc lá no Rio, no Circo Voador. Sei. E, enfim, o que tá certo é isso aí. Mas tem coisas, vão pintando aí, brevemente. Como eu te falei, a gente tá nesse... Tá recluso agora, mas daqui a pouco tá saindo da toca bom. De novo. Bom, dá pra gente ouvir mais uma ou não? Com certeza. Agora, qual que a gente vai ouvir? Agora é a música de trabalho, música que tá na novela Alto Astral. Se chama Em Meio a Tudo. Bela canção. É um presente da vida pra mim, né, cara? Tá na novela depois de... São quase 18 anos esse ano completa. 18 anos de carreira, né? Desde o primeiro show. Já tocava um pouquinho em casa, né? Mas o primeiro show foi com 16 anos. Então, são 18 anos na relação aí. Muita relação. Já toquei em cima de caixa de cerveja. Rock and roll na época, rock and roll, underground. E passei por palcos que eu sonhava tocar. Antes foi um underground lá no Garage, que é um buraco, né? É um do rock and roll, né? Um antro do rock and roll ali. E eu tinha o sonho de tocar lá, toquei lá. Depois eu tive o sonho de tocar no Circo Voador, toquei no Circo Voador com a Perdidos. Depois toquei no Canecão, que eu tinha também muita vontade de tocar, que eu já vi vários artistas lá no Canecão. Eu tive a oportunidade de tocar antes dele fechar. Para mim foi uma realização maravilhosa. E vou realizar muito mais aí. Essa música é uma realização, ela está na novela. Pô, foi, obrigado, Diego, meu irmão, que fez com que a música chegasse lá dentro. Obrigado, Jorge Fernando, também, que botou a coisa para frente, acreditou, gostou muito da canção e botou para frente. E, então é um presente da vida nesse momento, depois de tanta relação, ter esse reconhecimento. Tava na hora. Qual é o nome da música? É Em Meio a Tudo. Vambora. Em Meio a Tudo. Thank you.
em meio a tudo que ficou guardado, em meio às fotos e seus recados, em meio a tudo que você esqueceu, todas as coisas que me prometeu, e o pra sempre também foi esquecido. Em meio a tudo me sinto perdido, punhal de dor invade o coração, dilacerando como a solidão. Vou me refazer pra te esquecer. Vou jogar fora a nossa história. Vou renascer com um amanhecer, fazer brilhar uma nova aurora em mim. Quantos enganos e meias verdades, não te queria só pela metade. Desilusão é o prêmio que me deu, outro caminho foi o que escolheu. E me desfaço do que necessito, como dar fim ao que é infinito. Se o que carrego já não cabe em mim, que esse amor agora chegue ao fim. Vou me refazer pra te esquecer. Vou jogar fora a nossa história. Vou renascer como um amanhecer, fazer brilhar uma nova aurora em mim. E meu a tudo aquilo que foi dito, não foi correspondido. O que me fez também se chama traição. Me fez acreditar que ao seu lado o meu futuro iria ser traçado, mas resolveu partir sem dar explicação. E a minha solução é me refazer pra te esquecer. Vou jogar fora a nossa história. Vou renascer como um amanhecer, fazer brilhar uma nova aurora. Vou me refazer pra te esquecer. E antes do sol se pôr, vou me curar do amor que arde em mim. E meu a tudo agora me desfaço dos seus e-mails, fotos e recados, e também vou te deletar de mim. Bom, você está acompanhando hoje o nosso convidado, que é o Cris Dortas. E o Cris precisa tomar um pouco de água, por isso a gente faz um rápido intervalo aqui no nosso Talentos e voltamos daqui a pouquinho. Até já. Bora. Pode tomar água aí, vamos voltar. Bora lá, bora.
Valendo. Olá, você está acompanhando então agora a segunda parte do Talentos de hoje. Eu gostaria de lembrar você que o programa passa sempre no final de semana na TV Record News, no sábado e domingo, 9 horas da noite. Detalhe, o programa é feito ao vivo no nosso portal, que é o portal aqui do Grupo Record, que é o r7.com. Está lá na Home, é só você clicar na Home e você vai ver então o nosso convidado de hoje. Detalhe, você quiser vir participar do programa, pode sim, porque a gente tem, todo dia vem alguém novo aqui, todo dia a gente conhece gente nova aqui. Pode, mas se eu sou um cantor independente, eu sou um compositor independente, pode, sem problema nenhum, é só mandar para a gente uma amostra do seu trabalho para a gente avaliar aqui. E aí você, então, vai vir participar aqui conosco. Quiser mandar por e-mail, pode, também pode mandar por e-mail. O portal, o domínio é @r7.com, você escreve meu nome lá, Heródoto, @r7.com, e manda lá dizendo, quero participar também do Talentos, como está aqui o nosso companheiro hoje, nosso convidado, que é o Cris Donas. Cris, diz uma coisa, como é que a moçada, o seu público é um público jovem, né ou não? Basicamente, mas... É bem misturado. A música atinge tanta galera nova, aí meia tudo. É uma música que atinge a galera mais velha, e atinge uma galera nova também, que tá ali no namoro, também toma seu pé na bunda, né? Então, essa música também atinge a galera mais nova também. Sim. E a galera mais nova, pela letra também, ser uma letra mais profunda e tudo mais, mais trabalhada. E eu também sou escritor, né? Então, eu sou escritor. Você tem livro publicado? Eu tenho dois livros publicados, acabou que não deu para trazer hoje. Pra gente mostrar aqui? Eu vou mandar para você depois, autografado, não deu para trazer hoje na correria, acabou que não rolou. Tá. Mas eu tenho dois livros de poesia. É o Lições de uma Vida, que é de 2007, e o Palavras Concretas, que é de 2010 ou 2012, eu não lembro agora, mas é por aí. Que bacana, hein? E vou lançar um novo agora esse ano, que se chama Verbo Amor, Só de Amor. Está pronto já o livro? Já está pronto, já está lá na editora para sair. Aí vai ter lançamento, aquela história toda. Isso, vai ter um lançamento. Show seu no lançamento, certamente. Eu sempre faço, né? Sempre faço nos lançamentos dos livros, eu sempre faço, show. Faço show lá. E... Então, o primeiro é um livro mais idealista, assim, numa fase mais nova, né? Ah. Então, tem coisas que eu gostaria de... como é que o mundo fosse, né? E até, de certa forma, que a gente não faz ser, né, também, né? Eu li muita coisa. Eu nasci criado na Igreja Católica. Aí, depois, eu passei pelo Espiritismo. Depois, eu cheguei ao Budismo, que já amplia para outras coisas. E, hoje em dia, eu estou em outras... desligado de religião. Passou pelo budismo? Eu passei pelo budismo. Não me viu lá? Não, eu não te vi, não. Mas por quê? Você é budista? Pô, que legal, cara. Bacana, hein? Tem dois livros. É? Pô, vou dar uma pesquisada lá, hein? Vou ver isso aí, interessante. Então, aí eu passei por várias filosofias bacanas que passam coisas positivas. E nesse primeiro livro eu acreditava... que o mundo fosse ser assim, ou me aceitar assim, ou que eles também absorvessem aquilo ali, então, talvez. Eu pensava, na época eu pensava assim, cara, tem mais gente precisando de saber isso. Aí eu escrevi isso. E no segundo livro, já é uma coisa mais madura, assim, que sofreu na pele as desagruras da vida. Um pouco da história de vida. Isso, aí já é mais contestador, já é mais, entendeu? Já chega com o dedo na ferida. E agora de amor, falando de amor. Eu também sou contestador, eu tenho essa veia também, contestadora, questionadora. Tá bom. Cris, então vamos lá para ouvir mais uma música. Vamos ouvir agora mais uma homenagem aí para uma banda que eu curto muito, que faz a galera pensar aqui, lá do Rio de Janeiro, banda O Rapa, O Que Sobrou do Céu. Bora. Olá, lá, ea, olá, lá, olá, lá, ea, olá, lá, olá, lá, ea, olá, lá, olá, lá, ea. Faltou luz, mas era dia. O sol invadiu a sala, fez da TV um espelho, refletindo o que a gente esquecia. Faltou luz, mas era dia. Dia, faltou luz, mas era dia, dia, dia. O som das crianças brincando nas ruas, como se fosse um quintal. A cerveja gelada na esquina, como se espantasse o mal.
um chá pra curar essa azia, um bom chá pra curar essa azia. Todas as ciências de baixa tecnologia, todas as cores escondidas nas nuvens da rotina, pra gente ver por entre os prédios e nós. É, pra gente ver o que sobrou do céu. Oh lá lá, oh lá lá, oh lá lá, ea. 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 Faltou luz, mas era dia. O sol invadiu a sala, fez a TV um espelho, refletindo o que a gente esquecia. Faltou luz, mas era dia, dia. Faltou luz, mas era dia, dia, dia. O som das crianças brincando nas ruas, como se fosse um quintal. A cerveja gelada na esquina, como se espantasse o mal. Pé. Um chá pra curar essa azia, um bom chá pra curar a azia. Todas as ciências de baixa tecnologia, todas as cores escondidas nas nuvens, pra gente ver por entre os prédios e nós. É, pra gente ver, te ver o que sobrou do céu. Uau, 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 uau. O que sobrou do céu. Uau, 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 uau. O que sobrou do céu. Uau, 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 uau. O que sobrou do céu. Uau, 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 uau. O que sobrou do céu. Oh lá lá, oh lá lá, ea. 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 É, ea. É, ea. É, ea. É, ea. Cris, queria agradecer a sua gentileza, bem-vindo, obrigado por ter vindo. Muito obrigado. Obrigado, companheiro, também. Cris, a gente te acha no crisdortas@gmail, que é para falar com você. Isso. É, o site é? O site, a gente está mudando o nome, né? Ah. Foi para Cris Dortas, mas o site está Cristiano Dortas ainda. CristianoDortas.com.br, está mudando. Tá. Como é que te acha no YouTube? YouTube, Cris Dortas. Cris Dortas. Cris Dortas, me acha lá. Me acha no Facebook, Cris Dortas. Tá. Me acha no Instagram, Cris Dortas. Cris Dortas. E Twitter, Cris Dortas. Tá, com CHR. CHR, isso tá. Aí. Cris, tá bom. Obrigadão então, gente. Muito obrigado aí. Obrigado, até a próxima. Nós estamos encerrando aqui o nosso Talentos, né? E amanhã a gente volta com mais um convidado nosso aqui do nosso Jornal da Record. Até mais.